Colégio José Álvaro Vidal oferece um projeto educativo de primeiro ciclo que valoriza a liberdade, a responsabilidade, o trabalho colaborativo, o desenvolvimento comunitário e a participação ativa na sociedade e no mundo. Pretendemos apoiar o desenvolvimento efetivo de todos os alunos, tendo em conta a sua diversidade. A natureza da nossa intervenção é pautada pelos valores e princípios do humanismo, da solidariedade, da igualdade de oportunidades e do desenvolvimento sustentável. A concepção dos espaços no primeiro ciclo prevê ambientes que desempenhem funções específicas e que a interconexão se complementam no processo de construção da literacia multidimensional. São espaços diversificados e dinâmicos, onde se promove um equilíbrio entre o conhecimento, a compreensão, a criatividade e o sentido crítico. Salas de aula, com ou sem mesas, tão dinâmicas quanto versáteis, raramente iguais. Nelas encontramos o passado, o presente e o futuro, a tradição e a modernidade, a ciência, as artes, a música e a tecnologia. Aqui aprende-se a ser crítico e criativo. Aprende-se a igualdade e a fraternidade. O progresso, a fantasia e a realidade. Na sala lúdico-matemática, pretende-se desenvolver competências na área do raciocínio lógico e resolução de problemas. Aqui, os dedos pequeninos exploram os sons, os tons, as melodias, os crescendos. Descobrem novos instrumentos e variadas texturas. Também nos espaços lúdicos se desenvolvem competências na área dos relacionamentos interpessoais. Reconhecem-se, expressam-se e gerem-se emoções. Constroem-se relações, treinam-se diferentes formas de comunicação, momentos de cooperação, partilha e colaboração. Aprende-se a interagir com tolerância, a argumentar, negociar e aceitar diferentes pontos de vista. Desenvolve-se a empatia, a responsabilidade e aprendem-se novas formas de estar, olhar e participar na sociedade. O ateliê artístico é um espaço onde se desenvolvem competências na área da sensibilidade estética e artística. Imaginam-se, experimentam-se, interpretam-se diferentes realidades culturais e potencia-se o desenvolvimento da expressividade pessoal e social de cada aluno.
sala dedicada às artes cênicas, encontra-se despida de tudo para que lá dentro caiba o que se conseguir imaginar. Um ambiente onde se pretende espaço e tempo para observar, identificar, analisar e dar sentido ao conhecimento, às experiências e às ideias. Um espaço onde se estrutura o desenvolvimento do pensamento crítico e criativo de forma imaginativa, inovadora e abrangente. O ecrã permite a cada criança viajar para qualquer lugar. Uma janela para o mundo. Aqui aprende-se a pesquisar, a selecionar, a organizar e a comunicar. Competências integrantes da literacia digital fundamentais no mundo atual. Nos laboratórios, os alunos são levados a questionar, experimentar e descobrir. O conhecimento científico permitirá às gerações futuras reconhecer as implicações de questões de ordem ética e discutir as inter-relações entre a ciência, a sociedade e a sustentabilidade do planeta. A biblioteca é um dos espaços do saber, privilegiado de trabalho colaborativo na construção interdisciplinar de saberes, onde os alunos são desafiados a descobrir com os amigos, nos livros ou no mundo digital. Ler, escrever, sonhar, criar, construir, debater. Conversar e escutar ativamente. Conhecer escritores, artistas e pensadores. O auditório é um local de debate, de escuta empática, de gestão participativa e democrática da escola. Ambiente transversal, palco de ações que envolvem alunos de várias faixas etárias. As atividades motoras, locomotoras, não locomotoras e manipulativas são essenciais para o desenvolvimento de qualquer criança. Os alunos exploram a sua motricidade, que independentemente do nível de habilidade de cada um, favorecem aprendizagens globais e integradas. Aqui praticam-se muitas modalidades desportivas, entre elas, balé, dança criativa, ginástica acrobática, karaté, judo, escalada, basquetebol, futebol e esgrima. Socialização. O som das conversas, das gargalhadas, o som de uma escola feliz. Espaço onde se desenvolve a confiança em si e nos outros. A autorregulação e o espírito de iniciativa. Vivem-se emoções e tomam-se decisões. A horta, onde os alunos tomam decisões importantíssimas. Afinal,
quantas cenouras podemos semear num metro quadrado de terra? Quais os meses mais adequados para as semear? Quando é que as poderemos colher? Qual o tipo de solo mais adequado? E que cuidados devo ter? Os nossos passos são silenciosos, mas também gritam. São rigorosamente matemáticos, castelos de nuvens. Têm cores e sabores, texturas e cheiros. São flexíveis, partilhados por todos. São incentivadores, são complementares e enriquecedores. Aprende-se a ser, a conhecer e a fazer. A viver juntos.